Wonder now the monster's back. Walking on the street on racing tracks. The news is pouring in, now from hands. Always had to play the games. All lights and girls with you. Welcome to the box of 17. Olá, meus amigos! Começando mais um Box 72 nas garras do monstro. Hoje o programa está para lá de monstruoso. Nós vamos falar com uma lenda do automobilismo, Paulo de Melo Gomes, o Paulão, ganhador de mais de 20 títulos no Brasil, e também o artista plástico e hoje piloto, Paulo Solares, falando da Old Stock Race, uma nova categoria no Brasil. Agora, é muito estranho você falar uma nova categoria com carros que correram há 35 anos atrás, né? Estamos falando dos Opala 6 cilindros, motor em linha, ronco pra lá de fantástico. E vamos aí bater um papo e vocês vão conhecer muito mais dessa nova, velha categoria. Com uma categoria nova, a Old Stock Race. Começa no próximo final de semana, categoria que é muito esperada por todos e com pessoas especiais e que foram fundamentais para essa arrancada da categoria. O multicampeão Paulo de Melo Gomes, o Paulão, e o Paulo Solares, que é artista plástico, ex-artista plástico, né, Paulo? É, no momento sou podemos esse. Podemos começar assim, né? É, eu acho que sim, é mais ou menos por aí. Começamos de uma forma e estamos indo para outra. Legal. Paulão, o que, que é para você, depois de tanto tempo, ser tetracampeão da Stock Car, hoje uma das principais categorias de carros de turismo do mundo, ter o significado que você tem, o teu nome tem, a tua história tem no automobilismo, e tá parado há tanto tempo e voltar a começar um novo projeto de um carro que você... praticamente foi a tua vida em cima desses Opalas. Eu estou muito feliz em estar, eu, o Gregão, que não está aqui com a gente hoje, e o Paulo Solar, de termos criado essa categoria, que nada mais é do que o grande Opala nas pistas novamente. E foi o primeiro carro que eu ganhei o campeonato em 1979, da Stock Car, Opalão. E aí, como é que surgiu isso, cara? É importante, tem que ter, porque é um negócio que, um carro que ficou no passado, né? Por exemplo, a gente tinha aí a Turismo 5000 antigamente, que era Maverick, Dodge Dart, Landau, e esses carros nunca mais se falou em voltar à pista, e o Opala sempre foi um negócio que foi muito forte, e agora voltando com a Old Stock Car. Da onde surgiu a ideia? Foi a ideia... Não, a ideia foi o seguinte... Foi o Luizão, que tem essa oficina aqui, junto com o filho dele, o Jefferson, e o Gregão tiveram essa ideia. O Gregão já corria aqui com o Opala V8 e tal, sabe? Tudo doido. Força livre, né? Força livre e tal, cacete. Aí os dois vieram lá em Interlagos conversar comigo. Paulão, pô, nós estamos querendo criar uma categoria assim. Eu falei, pô, vocês estão malucos. Imagina, isso aí não tem pé nem cabeça, não tem Opala, não tem peça, não tem nada. Quer dizer, eu desconhecia o mundo Opala que existe no Brasil, e não só no Brasil, como em outros isso países. Isso você desconhecia? Eu desconhecia. Aí eles ficaram meio assim e tal, passou um tempo, o Gregão foi e conversou com o Paulo Solares. E aí o Paulo, onde entrou nessa história? Em 1956, assisti a primeira Mil Milhas Brasileiras com meu pai. Então, quer dizer, eu entrei no automobilismo bem cedo, não diretamente no esporte, obviamente, mas na paixão pelo esporte. E depois fui piloto de moto velocidade, nos anos 70, mexendo com automobilismo de alguma forma. Fazia trabalhos em fibra de vidro para carros de corrida, motocicleta. Eu fiz o primeiro carro de efeito solo para a equipe Gladson, do Super V. Mas nessa altura da vida, você já era artista plástico? Aí que tá, você é desde que nasce, só eu não sabia.
Então, com o decorrer, todas essas emoções, toda essa paixão acabou indo para as telas e para as esculturas. Permaneci bastante tempo nesse ramo e, de repente, resolvi, mais uma vez, por causa dessa paixão, falar sobre história, memória e resgate do automobilismo brasileiro. Aí aparece essa história da Woodstock, que está mais ou menos dentro. É Woodstock, né? Ela não é Woodstock, cara. É Woodstock, Woodstock Race. Tanto que o nome Woodstock Race e o slogan A Emoção Está de Volta fui eu que acabei criando, até pelo lado artístico. Foi muito feliz. E a logomarca também e tal. Então, uma certa composição dentro do que seria essa categoria, na parte do seu visual, na sua parte de intenção dentro do próprio automobilismo, para que ela estaria acontecendo, a paixão que envolve as pessoas que estão, no caso o Paulão, o Negão. O que me impressionou assim, principalmente no dia que foi a apresentação, que tem uns 3 meses já, né? Isso. Que deu umas voltas em Interlagos, isso, apresentando a categoria, foi a emoção daquele cara que é um torcedor do Opala, né? Do motor cilindro, 6 cilindros, do ronco dos 6 cilindros, que é um negócio que é absolutamente assim, fora do normal até hoje, né? A Woody, na verdade, ela é quase como uma máquina do tempo, né? Porque ela está conseguindo trazer de volta aquilo que foi um sucesso nos anos 70, aquilo que foi um sucesso nas ruas do próprio carro. Todas as famílias têm alguma história para contar sobre o carro, o avô que tinha, o pai. Então, o que é bacana na Woodstock é que ela tem, assim, um pouquinho do que a NASCAR americana. A NASCAR, ela veio da cultura popular, que era a entrega de bebidas na lei seca, né, na contravenção deles, formou os pilotos dessa contravenção. É um fato da sociedade. A Woodstock também, o carro parecido, ele vem da sociedade para as pistas. Por isso tem essa paixão toda. Paulão, 4 vezes campeão. E a sua história, apesar dos seus 20 títulos, 20 e poucos títulos, apesar que eu não corria nessa época, né? Senão você não ia ter tanto título assim. Paulão, como é que é desses 4 títulos, quantos foram em cima desse carro, do Opala? De Opala foram 3. E o outro já foi no Ômega, né? É, outro no Ômega. E o caso é o seguinte, eu ganhei 4 campeonatos Stock Car, e o resto? Não ganhei? É, o resto... Maverick, não sei o quê, só de Maverick foi 7, pô. Só fora do regulamento foi metade. Ninguém pegou o azar dele. E a outra metade foi batendo nos outros. Pô, aquela breca antes da minha vida. Um terço. Faço o quê? Um terço, né, Paulo? E um terço foi na chuva. É. Mestre da chuva, impressionante. Aí continuando, por que eu resolvi entrar nesse negócio da Old Stock Race, aí o Gregão convidou o Paulo, entendeu? Aí o Paulo olhou e falou, pô, legal, aceitou. Aí os dois vieram conversar comigo de novo. Aí eu já tinha pesquisado um pouco o mundo do Opala no Brasil. É impressionante. Né, na América do Sul. É impressionante. É um negócio que vocês não acreditam. Primeiro lugar que vem de carros antigos, assim, nacionais, vem o Fusquinha, lógico. Depois é o Opala disparado. Disparado, é incrível. Incrível, muito, incrível. Muito. Aí tem os Mavericks. Depois tem os Landau, os Dojão, tá? Mas o Opala, depois do Fusquinha, o Opala é ali, né, Paulo? Sim. Puta, eu nunca acreditava no negócio disso. Impressionante. É bacana. Vamos para um rápido intervalo aí, rapidinho, e já voltamos com mais Box 72, contando essa história de Opala, de Old Stock Race, Paulão Gomes, Paulo Solares e muito mais.
Saia do tradicional. Visite a loja virtual com produtos licenciados pela marca Djalma Fogaça 72 O Monstro, piloto e apresentador do programa Box 72. Lá você encontra camisetas, bonés, relógios, jaquetas, miniaturas de truck de corrida e stock car, camas personalizadas para crianças, quadros, adesivos, entre outros itens licenciados. Acesse www.djalmafogaça72omonstro.com.br. Voltando com o nosso Box 72, aqui no carro do grande campeão, carro que foi tradicional em toda a história da Stock Car, quando era Opala. É o mesmo layout do carro que o Paulão ganhou os títulos dele naquela época. E agora voltando com essa pintura tradicional. Paulão, o que, que é, na realidade, você... Uma volta no tempo, né? Ah, 30 e... 79 para cá, quantos anos tem? Ah, 35? Essa pergunta é difícil, pô. É, tem maquininha aí? Aqui deve ser uns 35 anos de tocar. Então eu voltei 35 anos atrás... Incrível, os carros que ficaram tradicionais, o Opala foi o 22C, o 17 do Ingo Hoffmann. É, aí... É, o Alencar Júnior era 12, 12 não, 12... 19. Era... Marcos Graça era 12, não é isso? Marcos Graça acho que era 9. Não, Fabinho Sotomayor era 12. Falta o Fabinho. Aí o que que falta? É, o Alencar era 19. Aí o que que falta? A Coca-Cola pôr a mão no bolso e escreveu Coca-Cola lá na porta, pô. Pô, e aí, o que que estamos esperando? Pô, dona Coca-Cola, que isso, pô? E o Paulo, que número você escolheu? O meu é 79, até pelo ano do início da Stock Car, então eu fiz uma homenagem nesse sentido. Meu carro foi o primeiro Old Stock a ser produzido. Então, falei, bom, já que é o primeiro, ano 79, então ficou o 79. Legal. E vai ter o 72, ó, especial para vocês aí. 72, tá tudo certo aí para estar no grid na primeira corrida, daqui uma semana. E espero que dê tudo certo, e se não ficar pronto, nós vamos para a segunda, mas o 72 vai estar lá. Como as corridas são duas baterias, então vai estar um coroa, que é o monstro aqui, e vai também estar o monstrinho, Fabinho Fogaça, e na outra bateria. Eu estou assim muito feliz de estar podendo participar disso. Minha época de Stock Car foram 3 anos... 94, 95 e 96 com o Ômega, e dei 5 corridas na Stock Car, então foi assim, para mim muito gratificante, porque naquela época era muito difícil chegar um piloto novato, principalmente de outra categoria, no monoposto, que é o que eu tinha feito a vida inteira, e ganhar uma corrida no meio das feras, né? Então, esquecendo de falar do Jardim também, né, Paulo? Jardim. Tanto tempo, número tradicional. Número 5. Número 5, exatamente. Então, tem muita gente boa aí, Giafone, muita gente boa que ficou para trás. Agora, qual que é a ideia de vocês, assim, hoje quem encabeça a categoria é você, Paulo, Paulão e o Gregão. E o Gregão. Qual que é a ideia de vocês, o que que vocês esperam desse campeonato e da Old Stock Race? Que seja um campeonato brasileiro, quantos carros no grid, o que que vocês esperam de TV, de público, como é que é na cabeça de vocês? Em primeiro lugar, João, é o seguinte, a gente vai ter um campeonato paulista e brasileiro. Campeonato 2016, essa corrida vai ser uma corrida de apresentação da categoria, dia 20 de dezembro, vocês estão todos convidados. Os opaleiros não pagam nada, quem não for de Opala paga lá um pouquinho, mas é pouco também, pode ir, não se assusta não. Legal isso aí. Nós vamos ter 6 provas em Interlagos e 2 fora. Então, essas 2 fora já caracterizam o Campeonato Brasileiro. Então vai ser um Campeonato Brasileiro e um Campeonato Paulista. Nós temos... Na primeira prova, eu acho que uns 20, de 18 a 22 carros. Só que tem 40, mais de 40 fazendo, né, Paulo? Sim. Então vai ser um negócio assim super bacana, muito concorrido. E a gente tem várias ideias em relação ao Opala para fazer em vários estados do Brasil, entendeu?
onde não tiver autódromo, vamos fazer drift, arrancada, uma série de coisas. Então nós vamos difundir muito essa categoria. Por quê? Porque é barata. O poder aquisitivo é fácil. É isso aí. É potente, barato e é um opalão, né? Agora, vocês têm ideia de onde abriu o campeonato? Por exemplo, São Paulo é muito tradicional com esse tipo de carro, com o Opala, né? É um carro que, mesmo nas categorias do Campeonato Paulista de Força Livre, é um carro que sempre teve presente. Agora, o Sul, você pensar em Tarumã, em Guaporé, não dá para ficar de fora, né? O Paulo pode falar isso, a gente negociou lá, né, Paulo? Você sabe, tudo é um pouco complicado aqui no Brasil para se fazer as coisas. A gente não... Às vezes, você tem uma ideia, tem um projeto, gostaria de vê-lo acontecer, mas em função de uma série de situações que se criam, até do próprio país, acaba atrapalhando um pouquinho o plano. Então a gente é obrigado a ter um jogo de cintura para contornar isso. E infelizmente ou felizmente nós começaremos em Interlagos, né, o campeonato, que também eu acho que... Com certeza é uma excelente praça. Eu acho que até mesmo por questão de custos, né, porque a gente quer fazer uma categoria um pouco mais barata, e um deslocamento até o Sul sempre gera um custo maior e tal. Mas é óbvio que se não for este ano, o ano que vem, com certeza, no próximo ano, a gente pretende ir para o Sul, expandir a categoria. A categoria, na verdade, é um diamante em bruto, né? Ela tem que ir sendo lapidada devagar, de acordo com o andamento da situação, toda que a gente possa ir desenvolvendo. E com certeza vai ser um sucesso, já é um sucesso de público, nós temos uma legião de fãs de Opala. Nós temos o aspecto retrô do carro, óbvio, é o Opalão, como sempre foi, com aquele som fantástico, que arrepia. Né? Mas a parte de segurança é totalmente atual. Entende? Então, quer dizer, um carro, freios, a parte de Santo Antônio, banco. Exatamente. Então, nós temos um carro seguro. Mesmo a frente do carro, que é toda em fibra. Isso, fizemos questão, até por sugestão do Paulão, de mantermos uma frente do 7.9, para dar uma uniformidade para a categoria. Existe uma preocupação no sentido visual também da categoria, do show, né? Então, tem muito trabalho aí. Uma pergunta que eu queria te fazer, que eu queria fazer para você, Paulo, eu, por exemplo, tenho a essência de piloto. Como o Paulão, também tenho uma vida em cima de carros de corrida, que não foi o teu carro, apesar de você ser um amante do automobilismo, sim, como você contou, desde pequeno. Cheguei aqui na oficina hoje, a hora que ligou o motor do carro, eu fiquei arrepiado, entendeu? Porque tenho essa essência. Eu queria saber de você, se vai responder isso, a gente vai para por intervalo, que é rapidinho, você falar para os amigos do Box 72 o que é essa sinergia sua, um artista plástico, com o automobilismo, e principalmente nessa categoria, que eu vejo você assim feito uma criança nova que ganhou o primeiro presente. Vamos em intervalo rapidinho e já voltamos com mais Box 72 e Old Stock Ace. Saia do tradicional. Visite a loja virtual com produtos licenciados pela marca Djalma Fogaça 72 O Monstro, piloto e apresentador do programa Box 72. Lá você encontra camisetas, bonés, relógios, jaquetas, miniaturas de truck de corrida e stock car, camas personalizadas para crianças, quadros, adesivos, entre outros itens licenciados. Acesse www.djalmafogaça72omonstro.com.br. Welcome to the Box 72.
Voltando com o nosso Box 72 nas garras do monstro, vamos direto ao Paulo Solares, respondendo o que é, Paulo, para você, um artista plástico, sempre foi fã do automobilismo e hoje vivendo isso de uma maneira intensa. Bom, é como eu te falei, né? Uma criança de 4 anos escutando o som de uma carreteira não precisa falar mais nada, né? Não, o que, que vai acontecer depois, né? Então, eu acho que isso permeou toda a minha infância, a minha adolescência, a minha juventude, a minha vida. Sempre teve ligado de alguma forma com automobilismo e motociclismo. Tanto que eu acabei indo para o motociclismo na época. Andei no antigo circuito de Interlagos, que é uma honra para mim até hoje ter feito isso. Eu tive a sorte de andar lá também, muitos já não tiveram, né, Paulão? Chegou o Senna aí, passou a máquina, acabou com tudo. Aquela 1 e 2, a freada lá na 3, não era para criança, não. Não, era complicado. Não, não era só lá, tinha ferradura, freada, ferradura. Não. Era complicado. Sargento, né? Nossa, era complicado. Senhora. Era um autódromo para macho, né? E aí, Paulo? Então você imagina, quer dizer, a todas essas emoções que eu passei desde pequeno, depois tive a oportunidade de ir para a pista, sentir o que é uma corrida, mesmo numa motocicleta, que aliás é bem mais difícil, na minha opinião, do que um automóvel. O risco é absurdamente, ainda mais naquela época, né? Interlagos não era adaptado nem para automóvel, quase, que era um perigo, que dirá para motocicleta. Eu andei levando uns tombos lá, me machuquei também e tal. Mas era um prazer que é indescritível. Pô, a gente falando em moto, o Denísio Casarini, que sempre foi um grande campeão, multicampeão de motos, é um piloto para estar aqui também. Denísio, vamos lá, meu, monta num estocão desse aqui. O Denísio está com pão durage lá, Mas ele está louco para fazer o Opalão, ele tá, não está acreditando muito. Olha que eu quero ver essas máquinas roncando aí, vai ficar louco. Ele não aguenta, certeza que ele vem. É, ainda vai ter muita gente vindo para a categoria, com certeza. Com certeza. Mas em princípio é isso, são várias emoções, entende? Então, o som dos carros, o som do motor, tudo isso está já dentro do teu DNA, que já veio do meu pai. Pra você ter uma ideia, meu pai acho que foi o primeiro a andar de caminhão no Brasil. Não existia esse tipo de categoria, lógico, mas ele entregava material de construção do pai dele, da empresa do pai dele, e quando ele terminava de entregar, fazer a entrega dele, ele ia para Interlagos andar com o caminhão, na pista. Coisa louca. Até ele fundir o motor do caminhão e meu avô descobrir e dar um rolo do caramba. Mas então imagina esse cara, como ele gostava de automobilismo. Então nós já descobrimos quem que começou a estragar Interlagos. Pai dele. Foi meu pai com o caminhãozinho. Vamos pôr na conta do Paulo esse negócio aí. Legal. Isso legal. Nos anos 40, né? Meu, a gente vai para um. Agora falando com a parte técnica, vão tirar vocês dois daqui do programa, entrar com o Paulão, com o Luizão, o Jefferson, que é o filho do Luizão e é preparador dos carros. Fala aí, filho, Paulão. Esse fim de semana é especial, hein? Aff, Maria. Vai sofrer? Tá preparado? Coração não bate, capota aqui uma hora dessa. Decisão da Stock Car amanhã, domingo, Marquinhos Gomes está lá para defender a família Gomes e dar sequência nesses títulos, né? O Paulão ganhou 4 títulos e o Paulinho e o Marquinhos esteve tão próximo algumas vezes, mas agora a situação é muito boa, né, Paulão? É, realmente ele está numa situação confortável. Mas você vê que automobilismo é depois, né? Da bandeirada. Depois da bandeirada. E o concorrente dele é o Cacá Bueno, que é um excelente piloto. Já ganhou 5 campeonatos brasileiros de tocar. Então temos que respeitar. Mas toma aí para enfrentar o que der e vier. É isso aí. Vamos lá agora com a parte técnica do Zou de Estocar aqui. Agradecer o Paulo Solares, agradecer o Paulão. Obrigado. Paulão Paulão vai no que convidar, ele está indo. Não, nós que agradecemos agora a oportunidade que você está dando para divulgar a categoria. Obrigado a todos, abraço aí. Valeu. Falando agora da parte técnica dessa máquina Old Stock Race. Estamos aqui com o Luizão, que é o preparador das máquinas, mexe só na parte de suspensão, passou a parte de motor para o filho Jefferson. Que é cheio de segredos aqui, hein? Fala um pouco da parte de suspensão. O que que trocou? Amortecedor, freios? O que nós viemos fazer, Fogaça, foi colocar um bom freio, né? Com uma participação da Sigma. O Camilinho, tem até o nome dele aqui no carro, do carro do 18, Gregão. 18 tradicional, do Camilo Cristóvão. Então estamos com o Camilinho com amortecedor, mola.
é da Red Coil, igual para todo mundo, não tem segredo de suspensão. É isso daqui, pode ser feito aqueles reforços de longarina e não existe carro podre que eles estão falando. Não, olha o estado do carro que vocês vão ver por aí, os carros são tudo perfeitos, na maior segurança de hoje. É, na realidade é um carro antigo com a parte moderna, toda a tecnologia de hoje, atual. Mesmo a parte de freio é fantástica. É fantástico, né? Entendeu? Você não tem que ficar procurando ele com o pé esquerdo, sabe? Exatamente. E o Paulão não vai ter nada diferente, né? Não, não tem nada não. Só um tambor de oxigênio para ele. Jefferson, parte de motor. Motor é motor para de 300 a 350 cavalos? É, 300 cavalos, 310 no máximo. É uma configuração bem simples. Para ter durabilidade. Durabilidade, para a gente não ter um custo muito alto. Entendeu? Para todo mundo poder se divertir. E essa parte de motor, você tem alguma dificuldade com parte de peça? Vai na concessionária, compra em casa de peças? Não, você consegue comprar em casa de peças e muita coisa em casa de performance, né? Porque é um motor de 30 anos atrás, só que todos esses anos ele evoluiu, né? Ele vem evoluindo. Então hoje nós estamos com uma parte de performance dele bem evoluída. E você acha que esse motor aí, o cara vai abrir assim o motor com quantas corridas? É, no caminhão lá é um problema, cara, porque a potência é bastante, dificilmente, pelo menos Ford, que é um motor que gira muito, você toda hora tem que estar abrindo o motor. Esse motor é um motor que vai ter giro, é para girar quanto? Esse motor vai virar 6.200 giros no máximo, né? E assim, cada preparador tem um sistema de trabalho. Eu costumo trocar toda a junta, toda a corrida. Toda corrida eu troco a junta e repasso as válvulas. Mas abrir ele de revisar a bronzina, tudo, acho que é cada quatro corridas. Legal, legal. Vamos ligar o coração nessa máquina aí, que é o que todo mundo está esperando desde o começo do programa. Muito legal terminar aqui com esse ronco do Opala, não tem nada igual, né? O ronco do Opala 6 cilindros é a mesma coisa que as motos, aquelas antigas 750 Ford. É, mas é bem bom mesmo. Você é um ronco 4 assim, em 1, absurdo, tinha. Né? É incrível. Luizão, agradecer você aqui. Eu que agradeço. Jefferson, muita sorte aí com os motores. Agradecer o Paulão, o Paulo Solares, espero que vocês tenham curtido muito. E a semana que vem começa a Old Stock Race. Uma categoria nova, com muitos seguidores já de cara. E para a gente do Box 72, foi um prazer muito grande estar aqui falando dessa categoria. Bem, meus amigos, e chegamos ao final de mais um Box 72 nas garras do monstro. O programa hoje foi muito legal, curti muito falar com essas feras aí, né? Paulão sempre muito simpático, engraçado, carismático. É uma lenda realmente do automobilismo brasileiro. Paulo Solares também, contando dessa paixão dele pelos carros de corrida. E toda a equipe do Luizão, espero que vocês tenham um grande sucesso nessa nova empreitada. Vamos encerrando aqui com os novos produtos da Djalma Fogaça 72, um monstro. E vocês podem conhecer todos os nossos produtos clicando no site www.djalmafogaca72ummonstro.com.br e lá vocês vão poder encontrar essa grande novidade. Cama carro, um produto aí para o teu filho, para dar de presente de Natal para o filho de um amigo. Tem aqui a cama de estocar, o caminhão de corrida do monstro, sempre com o número 72. Bom final de semana a todos. Fiquem com Deus e até o próximo Box 72 nas garras do monstro.